Khaled. Convict Music. We the best. Yeah. We taking over. Carolina, Alabama, Mississippi, on the North Carolina, Philadelphia, Virginia. From down in Miami, where it warm in the winter. All up to Minnesota, where it storm in the winter. Jacksonville, Tallahassee, Memphis, 10, holla at me. Me and H-Town, Southside, Cumberland, get out the man out there. If you want to, we can supply you. Got enough work to feed the whole town. They won't shoot you unless you try to. E aí galera, tudo bem com vocês? Eu comecei o vídeo de novo, errado aqui. A câmera tá ruim igual da outra vez. Isso me irrita! Galera, eu vou começar esse vídeo aqui no jeito, porque eu agora não vou errar, né? Por que, que eu não vou errar? Porque eu gravei o vídeo agora, mas deu problema e eu tive que começar de novo aí. Eu perdi a missão. Mas eu vou conseguir passar, pô. Ele pega de manete. É. Manete continua, pô. Tá cheio de... Eu não sei se o gráfico tá bom, se o computador tá cheio de poeira. Ah, mas se tiver mais ou menos, tá bom. Não esquece de marcar no mapa, não. Depois dele. Ah, é, tem que marcar no mapa. O único jeito que eu arrumei isso aqui, galera, eu marquei no mapa. Assim que eu acabei a missão, o jogo parou. É porque eu soltei o fone e deu problema. Vocês têm ideia como é que é, né? Quer dizer, às vezes não. Peraí, agora eu vou pra onde? Eu sei que o gráfico tá ruim. Porque tá batendo um refletor na minha cara aqui. Do sol, mas não tá bom. Até quando na TV tá bom. Ah, na TV tá legal, assim. Nossa senhora, tá igual a GTA. Vocês já perceberam, né, galera? No GTA é assim, você não anda na rua, você anda em cima dos carros. Você arrebenta os carros. Pera aí, ó. Não, pera aí. Aê. Ô, YouTube, agora minhas costas estão doendo, de verdade, velho. Tô doendo aqui. Passou um carro. Boa, bitch. É de sorvete? Não sei. Tô te perguntando, você que ouve esse carro aí gira. Nossa, travou aqui. Né? Não, mas eu sei que é pra cá. Mas, vou no mapa, porque eu não vou correr o risco, né, velho? Não vou correr o risco, né, velho? Senão, se correr o risco, tá arriscado perder, né? Ah, vai. Não esquece do limite também, não. Tem que ser na velocidade. Mas é verdade. Nossa senhora. Tô arrebentando o carro todo. Galera, eu não sei se eu peço o like dos vocês, eu acho que eu vou pedir o like. Vocês dão o like aí, pode crer, é nóis. Depois nós pagamos vocês. Mentira, não vou pagar nada. Tem dinheiro? O YouTube não dá o dinheiro? É, YouTube tá difícil, hein? Tá difícil. Eu vou começar a fazer filme. Eu vou ver se o YouTube me considera... Não sei o que eu tô falando. Não sei o que eu tô falando. Mas vocês deixam o like aí, velho. Entendeu? Independente de eu estar doido aqui ou não, vocês deixam o like aí, meu irmão. É nóis. Tô com a coluna doendo, velho. Coluna doendo. Passarinho cantando aqui. É um passarinho. Bora! Não. Foi mal. Eu empolguei um pouquinho. Até que eu tô incerto, hein, galera. Ó. Só que da outra vez foi de quarta, eu acho. Ó, velho, tá quente. Aí tá quente? Se tiver quente aí, comenta. Não, pode estar chovendo. É, não sei. Não, porque aqui tá o calor, tá do caralho. Ah, tem um ventilador. Eu não vou ligar o ventilador agora, porque é o seguinte. Se eu ligar o ventilador agora, o barulho vai ficar no microfone. Aí o microfone vai ficar... É o barulho do ventilador, beleza? Mas não tá quebrado, não. Agora tá fácil, hein, galera. Faz o drift aí. Faz o
Você parece burro! O carro quando tem que virar, ou não vira, aí fica assim. Bora. Pelo amor de Deus! Não aguento mais essa missão. Por que os caras falam pouco e fica mostrando o carro a vida inteira? Como se eu for obrigado a ficar vendo o carro. Ah, ela não acha que você não fazer o caminho errado, viu? Peraí. Eu tô incerto, não tô? É, mas marca no mapa, você não fazer o caminho errado. Quando você perde, já mostra mais. O caminho mais rápido pra você chegar lá. O caminho das Índias. Eu entendi a referência. Antigo, viu? É, não é? Eu assisti assim. Eu também. Assiste perto da hora, mano. Eu não, porque não tinha nada pra fazer na época. Minha mãe via novela, eu ficava vendo novela também. Sou noveleiro, você tá achando? Não, eu conheço aquelas novelas da Globo até 2012. Pesado! Aquela Avenida Brasil, lá, aquela novela é boa pra caralho. Depois vocês pesquisam no YouTube aí, ó. Ó, oh, ganhei, ó. Avenida do Brasil. É. Quem descobriu o Brasil? A Avenida. Que Avenida? Avenida do Brasil. Eu não estou suportando mais. Estou no limite, Brasil. Mas na verdade a pirâmide dos três vezes é que. Como é que é? Keops, Kefos e Querinos. Quem? Keops, Kefos. Que. Ah. O quê? Keops, que. Não, como é que. Como? Keops, Kefos e Querinos. São os três reis das pirâmides dos três. Tem o Kof, o Kefos e o Mineirinho? Não, deixa. O Kof, o Kefos e o Mineirinho. Mas é de Mineirinhos, não. É Miqueirinhos. Ah, Miqueirinhos. Agora eu já sei de onde que a Disney tirou o Mickey. Eu não suporto mais. Eu não tenho dormido mais. Aham. Tirou lá do deserto. Tirou lá do deserto. Furou um buraco, achou o Mickey. E o Mickey é um... Que é o quê mesmo? O Mickey é um famoso. Ah, não, então tá certo. É um mouse? Achei que era um... Ah, não sei. Não. Eu achei que era um mico. Por que eu confundo comigo? Eu não sei. Um mico é um camundongo? Como é que vai ser um miquinho? É, não entendi. Parece um miquinho com nome de Mickey Mouse. É. Porque tem um Mickey Mouse. É. O mico pegou o rato. Não, mentira. O mico. Não, como é que é? O mico. Ah, não sei. Não, tá certo, o Mico pegou, eu ia falar, o Mico pegou o Mickey, não, o Mico pegou o rato, é, tá certo, não tá? Eu não sei, tá doidão, hein? Que cara mais engraçado! Usa o nitro, mano! Ah, não, isso aqui não tem tempo não, qual é, pô? Tudo tem tempo. É, realmente, tô com a coluna doendo aqui, o YouTube... Ó, velho, se esse jogo travar de novo, eu vou quebrar esse computador, eu vou fazer uma live quebrando o computador, cara. Comigo tá travando igual uma seda, aquela seda de pano rasgado. Você vai passando assim, o tringar na porta assim. Continua, mano, a polícia atrás do. Ah lá, travou de novo, travou até a câmera minha agora. Porra, cara, ah lá, tá travando tudo, olha, os flag, tudo travado. Sai daqui, não vem com gracinha não. Você entendeu, velho? Ai, porra. Mano, eu caí na cadeira aqui agora. O cara foi buscar o Mickey no... Ah, nem vou fazer uma live quebrando o computador. É, eu vou fazer mesmo, cara, vocês estão achando que... Vou quebrar igual assim eu fiz com esse carro aí. Só que ele não tá dirigindo. Nossa, velho, tá travando pra caramba isso aqui. Nossa senhora. É um camburão isso aqui? É o blindado. Eu achei que era um carro. É o blindado. Porra, cara. Tá virando GTA isso aqui já, velho. Achei uma rota pra vir. Mano, agora eu te pergunto, quem que vai pegar carona com uns doidos desse? Quem que pega carona com um tanto de polícia atrás, você é doido? Nossa senhora, vai me matar? Só o túnel da Vassourinhos 4, lá. 4. Então vai, velho, mentira, o Viper não. Como é que é o nome? Um Corvette? Por que eu falei Viper? Eu não sei. Porque você tá querendo comprar o Dodge Viper. Ah, é, o Viper. Pô, os caras é chato, hein? Confia, agora eu descobri que a BMW virou carro pra rali. Não, tá uma porcaria aqui, velho.
Só não tô tremendo porque eu não tô dirigindo, né? Porque tá assim, ó. É, não tô na cheia. É. Como é que é o nome? O editor, põe o axé. Dirigindo na terra e escutando o axé, que bosta. Vou pôr aquele cara lá, o psirico lá. Ah, é psirico axé, né, galera? É samba? Como é que é? Não sei, não. Não escuta esse mesmo. Não escuto isso aí, meu negócio é descer, tá ligado? A música é eletrônica. Electric Dance Music. É isso. Vai no livro. Não, Bacaiô. Tenta, 70, 500. Eu falei com vocês que eu vou conseguir, né? Então. Aí daqui a pouco você vende BMW, comprar uma McLaren. É. A BMW é linda, mas eu vou vender, vou comprar uma McLaren. Eu sou bom de McLaren. Certamente que sim. No Asphalt 8 eu tenho umas 15. Mentira, eu acho que é 3 só. Aí que você tem. Eu compro a concessionária? Pô. Bem que eu podia, né? Eu ia ganhar um dinheirão. Eu ia alugar a loja. Na verdade você podia comprar a concessionária e ganhar dinheirão vendendo os carros que são muito caros. Eu queria ter uma McLaren Senna, só que depois que eu descobri que esse carro só tem 5 exemplares no mundo todo e que todo mundo entrou na lista de espera e só 5 nego conseguiu ela. É, o sexto já ficou só com para-choque. Lógico, porque o carro só tem 5 exemplares no mundo inteiro. Então, aí eles fizeram... Eles iam fazer 6, galera, mas aí eles viram que o para-choque foi muito caro e a renda não deu, e deram o para-choque pra sexta pessoa, tá ligado? É, a pessoa vai vender o para-choque e comprar um carro novo. Exatamente. É tipo a Lamborghini, né? A Lamborghini em sexto elemento ela só tem 3 exemplares e é caro pra caramba. Pô, eu nunca vou comprar uma Lamborghini, cara. Vai, você vai. Nunca vou comprar uma Lamborghini. Vou comprar um jato. Galera, quando a gente estiver nos Estados Unidos, você vai ver. O Everton vai mudar a palavra dele com certeza. Ele vai comprar um Dodge e depois vai comprar uma Lamborghini. Porque eu tenho um R34 guardado. Ah, é, eu amo essas cutscenes, velho. Os caras se podem bonito. O cara bateu no próprio bloqueio. Eu queria ser da polícia desse jeito. As polícias suicidas. Que outro lugar você vai achar uma polícia suicida dessa? Só no GTA mesmo. Lá os caras infinitos, pô. Você mata policial, vem mais policial. Nossa senhora. O cara mandou um exército atrás. Oh, o que foi isso aqui? Foi o teleporte. É. Agradece isso. Reboot. Agradece isso aí, que isso aí é do Solar House. É, Solar House. Que esse truque de mágica, tá ligado? E ó, o lazinho aí de mágica. É o truque de cartas do Soleil House. Esse é muito discreto, gente. Só usa preto ou cinza. É verdade. Não usa outra cor igual nós, não. É. O carro dos caras é carro de vingativo, tá ligado? É preto ou cinza. É vingativo, gente. Não é vingador, não. Se vê lá, hein. Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Aí, é, viu? É assim. O replay funciona desse jeito, galera. Esse jogo dois, também falta aquele detalhe três, do Forza, né, cara? É, o reboot lá, ó. Oh, o Forza também falta uma coisa, tinha que ter policial naquele negócio. Ué, por quê? Não, pô, o Forza com policial ia ser top demais. Não, mas o Forza é um evento que tá... É um evento seguro. Não, mas você já pensou que o evento, tipo assim, faz o sim? Os eventos é legal? É, no 5 lá, faz um evento legal. Você é doido demais, filho. Pensou? Faz um descobre que o evento é ilegal. Ó. Aí, ó, já tô dando uma dica pra vocês, Microsoft. Acho que seria o Forza 5 já, pô. É, corrida em Tóquio. Igual o Need for Speed. Ó, igual o Veloz Furioso, ó. Tóquio Drift. É, mas se pôr esse nome, eles vão pedir o direito autoral, né? Mas é, quanto tempo tá faltando? Eu nem sei. Eu não sei, não tô enxergando nada, pô. Não tô enxergando nem estrada. Como é que um cego dirige? Cego dirige, gente? Não. Ô, velho, você tá chegando, olha a chegada aqui. Ah, não, você não vai perder aí, não, né? Olha que você despistou a polícia. Não, eu passei aqui. Senhora, aleluia. Aí, ó, agora tem mais ainda. Não, mais polícia, pô? Não, mais rua. Ah, tá.
Mas chegaram na polícia, eu ia falar, cara, tem tempo, tá? Tem tempo, cara? Tem, não, eu já perdi, então. Não perdeu, não, agora o tempo... Tem tempo, não. Tem? Tem? Ah, não sei se tem, eu sei que você tem que chegar lá, senão você repete com as polícias tudo de novo. Puta que pariu. É, mas você tá andando na terra. Pô, vou usar esse carro de off-road. De off-road, né? É. Aí, ó. Aí, ó, falei. Comenta aí que eu sou ruim, pô. Fala na cara. Rapaz, na vida. Corretora, vamos ter que pôr o Charlie. Teve que desaparecer o professor na nova manhã. A casa não precisa de um filhão. Por que ele tá verde essa câmera? Falei, não tá, é o jogo. Foi bom? Bom, pra mim foi bom. Foi bom pra mim, pô. Se vocês não gostou, eu gostei. Eu ganhei até no hambúrguer. Nós tava falando de hambúrguer. É delícia, hein? Ah, é outro hambúrguer. Ai, agora eu fiquei até citando. Sai fora, pô. CFO, os caras querem abrir os tanques. Ó, agora acabou a missãozinha dos corredores lá, hein? Agora é off-road. Tá acabando, hein, galera? Tá acabando. Tá vendo? Tá acabando. Acabou as missões de perseguição, agora só tem off-road. Ih, corrida. Qual que é off-road? Esse aqui? Não. Esse off-road. Aqui é drift, né? Não, é arrancado. Off-road é esse aí. Off-road aqui, ó. Vou lá no off-road. Não, mentira, tem que trocar o carro, né? Como é que é? Vai tunar o carro? Vai, né? Vou. Não, peraí, tem que. Não, aqui. Não. É aqui. Não, peraí. Eu quero é aqui, ó. Ei, hey, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Eu quero ir na garagem. Então, bichão, a garagem é aqui. Não, eu tenho que ir na garagem mais próxima. De lá, ó. Mas não tem a garagem comprada? Como é que vai? Tem. Tem não, é. Só o preço dela aqui, não tem que ir naquela lá. É claro! Vamos. Não, vai ver. De aqui entra aqui. Entra logo! Ah, travou, galera. Travou. Acabou. Now the world don't move to the beat of just one drum. What time they rise for you? They not. Mas enfim, vamos pegar a Panamera. Panamera! Deixa comigo. Aí, vai o cara. Pode vai tunando aí e deixa a musiquinha tocar. Vou lá, galera. Não, chega. Vai tentar sim. Vou tentar sim. Tem lugar mais perto de ter, né? Tem, vou pôr de gasolina. Tentar, galera, pô. Tentar, né? Agora parece dar certo. Senão eu vou pro drift. Não, mas não tem drift, não. Acabou? Acabou, agora é só. Ah, toma no. No onde? Na cabeça daí, hein? É. Olha aí, por favor, né? Eu sou bom no drift, vocês ficam me jogando Royal. Esse negócio aqui? Off-road. Off-road? Entendeu? Será que dá? Não. Cara. Porra. Depois só tem arrancada, ainda tá com a chimbiquinha lá. Não, a chimbiquinha eu vou comprar o dojão, meu filho. Você tá achando que eu vou pegar aqui o dojão, né? Descer a cepada nos caras. Ih! Nossa senhora.
Não é o Viper que você vai comprar pra arrancada não, irmão? Ah, Dojão. Então. Dodge não é Viper? Hã? Dodge não é Viper? É Dodge. É o Viper é da Dodge, né? Tá, é Dojão. Você vai comprar que é Dojão. Mas você fala Dojão, ah, mas você não fala americano. É, não fala americano. Nossa, tô ruim agora. Mas você não vai conseguir fazer 18 mil nunca, Zé. Eu dou um drift nesse trem. Carro é ruim pro drift, né? É. Acho ainda vou ficar meio eita, tá segura. Boa não. Nossa, ah, consegui mais que antes. Ah, não, da última vez. Não, era 8. Tentar, né, galera? Galera, se o Everton perder essa, dessa vez, aí na próxima. Aí eu vou encerrar o vídeo, pô, porque eu já tô de saco cheio. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Ô Zé, meu Acurene SX tá valendo mais que o Skyline, hein, Zé? 132 mil é grana pra porra. Tá curando nossos mags. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Nossa, os caras já se mataram ali. Não morreu, não, filho da puta. Tá agora suicida. Vai ver. Aí, ó. Agora fica aí, ó. Ah, eu tenho primeiro milagre. O milagre de Jesus. Milagre. Galera, agora até eu levantei de felicidade. Os caras já vêm. Nossa. Você fez bater. Parabéns. Mano, só fica aí na frente, tranquilidade e tal. Não tem ninguém de sua frente, tem nada pra te atrapalhar. É só você, a música e o carro. Putz, meu pé tá pegando fogo, bicho. Deixa eu tanto pisar no acelerador. Não, tá, não, realmente tá pegando fogo, tá quente. Tá quente, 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 quente. Acho que eu tô nervoso. Nossa, o cara tá lá na PQP? É, mas vai na calma, vai na calma. Ah, acho que eu ganhei. Não conta vitória antes da hora não, porque sempre pode acontecer alguma coisa. É. Realmente. Ó, galera, eu vou conversando com vocês aqui porque eu vou deixar o evento concentradão. Se ele me interromper, aí é isso aí. Mas galera, e aí? O que vocês acham? Estão achando da série? Estão curtindo? Vocês acham que... Como é que está 2019? É. Vocês acham que pode fazer mais séries assim de jogos? Estou pensando em trazer uns jogos antigos igual o Everton tá trazendo Resident Evil 4 aí a pedido de um inscrito que tinha pedido. Não, não. Só que ele gravou sem saber que o camaradinha tinha pedido. É verdade. Foi mal. Aí foi depois que eu contei pra ele que o camarada, o inscrito meu, tinha falado: galera, traz o residente aí. Aí foi e a gente trouxe. Escutando o motorzinho dos carros. Tá vindo já. Mas e aí, o que vocês acham dessa série de playback? Foi da hora até aqui? Não sei se nós tá terminando, mas devemos estar terminando. Vai, calma. Nossa, mano. Vai, acelera e usa o nitro. Ah, meu Deus, o cara tá chegando. Aí, galera, vocês comentem aí o que vocês acham. A BMW X7, não sei. Vocês comentem aí o que vocês acham. Vocês acham que outras séries boas aí podem estar por vir aí e tudo mais. Vai no nitro, você não errou, não. Vocês comentem aí. Nossa. O Everton agora... São duas voltas, velho. Ah, para. Agora que eu vi a última volta, falei, caralho, não, pensei que o cara ia ganhar. Ah, cara. Então aquela hora eu podia ter continuado. É, agora deixa. O cara passou direto. É. Você viu, né? Aí, agora deixa a distância, filho. Deixa a distância dos caras aí, o cara ia estar lá na... O resto dos caras tá lá na PQPil. Eu já tô nervoso pra caralho. Galera, olha pra vocês verem, a gente tá arriscando correr com a Panameira. Tá pedindo aqui 340? 350. 350, 360 no máximo que a gente devia estar com esse carro, a gente está correndo com 309. Você vê que a gente foi vender preço sobressalente, conseguimos uma bolada, uma baita de uma grana, e aí a gente está, né? É. A gente tentou comprar as peças e ainda lucrou pra gente, que aí um novo carro não é pra comprar, eu só não sei se eu vou vender aquela chimbica lá, porque aquele carro deu um duro pra conseguir, né? Nossa, velho. Com o controlinho tá até mais fácil. É, muito melhor, não? É. Galera, a saga do Mustang eu acho que foi 6 vídeos só pra conseguir o Mustang. Aí eu nem sei se vale a pena vender aquele carro. É. Talvez pra deixar. Não, mas deixa lá. Deixar de colecionador, que o carro é do Everton, né? Eu dei o carro pra ele. Praticamente a Panamera, mais o NSX e o Skyline é meu. A BMW é do Everton, por isso que eu deixei ele tunar. E os outros carros, o Viper é dele também. Aí se você quiser que. Eu tunei também, tem o 350Z, tipo, praticamente nós todos temos três carros.
É. Ele bate em 1 milhão, eu vou comprar o Paga, né? Eu quero ver. Nossa, mano, se você dá mais um jumpzinho top, aí você ainda vence a aposta ainda. 2 minutinhos que você fica no ar, é isso aí. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais.